zona que é dos Alagetos, não é? Está tudo moletas, é moleta sim, moleta não. O que é que está a passar aqui? Está tudo mal das artroses, não? O peão é esse está aqui. Esse está aqui é que o peão. É o peão, mas não tem moletas. Ah, mas ele não fala. Sim. Não fala, porque é? Ele é mudo. É os dentes, não é? Não. Os dentes não. Isso é tudo gente aqui das lajes, ou tem algum de fora da freguesia? É, tudo das lajes. Tudo das lajes, tudo natural aqui, não é? Quase quatro são eles. É? Uns com mais idade, outros com menos idade, não é? Quais são eu destes que estão aqui todos? 90 e quantos? 80 e quase um. E um, está bom. O senhor como é que se chama? Pedro Lima. O senhor é mesmo aqui de Cruzeiro, não é? Não, sou das Bexias, não dá a base. E moro para dar escola, para dar aldeia nova. É, homem, então, senhor, então moro quase ao pé do meu padrinho, José Adriano. José Martes. Ah, só o Adriano é numa banda e o outro. Sou na outra, ele é meu tio e meu padrinho. A gente juntou o útil ou agradável, ficou as duas coisas. És filho da Lúcia, a mais velha. Da Lúcia. Estava em Angra, não é? Estava em Angra, que está agora para a América. É. Sim, sim, é Pedro Lima, o senhor é? Eu sou Pedro Martins de Lima. Pedro Martins, eu sou Pedro. O senhor então viu esta malta fazer a base e fazer essa coisa da toda, não é? Eu sou o princípio disso. E aqui é que foi difícil as pessoas quererem ceder os terrenos ao... Pois, foi difícil. Fiz para alguns e outros conformar-se assim. Os trocos valeram a pena na altura ou mais ou menos? Não, valeu. O dinheiro que eles deram para as casas, deu para fazer as casas. E as primeiras foram os ingleses a que fizeram. É que fizeram. E geram uma casinha jeitozinha, não era? Hoje em dia a base está para ali, não é? Como quem diz. Há de saber o que é que se vai fazer com aquilo, não é? Com aquele palheirozinho, hoje em dia é um palheirozinho que não tem quase utilidade nenhuma, ou o que é que o senhor acha? Ou ainda tem utilidade? Ainda tem utilidade, pois eu não sei discutir nisso, mas acho que aquilo pode mais tarde até ter... Utilidade, não é? Uns querem fazer uma coisa, outros querem outra. Oh, exatamente. As lajes de antigamente para as lajes de hoje está muito diferente. As lajes hoje está melhor. Está melhor. Então aqui a sombrinha ainda está melhor. Oh, credo. E o dinheirinho ao fim de mês já vi cá até. Também, não é? Deu para comer qualquer coisa, a reforma? A reformazinha deu. Bem bom. Trabalhei quase 40 anos para os americanos. Só para pequenos. Só para os americanos. E rapaz, dos 11 até aos 14, trabalhei na base portuguesa, a servir mestres, quando eles fizeram aquele barco de casas ali na ladeira de... Da base? Ali para o Junqual, para o posto 1? Não, a curva da morte. Curva da morte. Ao menos o senhor veio falar inglês ou não, mais ou menos? Yes, come on, não, mas chega. Ou yes, não? As coisas. Está para desenrascar, não dá? Dá. Se começarem a falar com o senhor não fica a olhar para eles? Não, fica a pensar muito. Pronto. O senhor também trabalhou ou o que é que fez a sua vida? Podemos saber? Trabalhei na Força Aérea. Força Aérea? Epa, isto é tudo a base. Além de ser tudo aleijado, é tudo a base. E não era alijado. Quando trabalhei, não era alijado. Agora a coisa complicou. Sabe que é ficar alijado? Diga, já venho aqui. Não, é porque fazia um pouco. Fazia um pouco o quê? Dos outros? Não, trabalhavam, por isso é ficar alijado. Ah, foi? É bom, mas isso é mau assim, como é? Estou com outro. Dormia-se muito, depois acabar para alijado. Mas ganhava-se mais com o que se andava e ali. Não, dormia-se mais com o que se ganhava. Já percebeu? Era a cesta. A cesta depois do almoço dizem que faz muito bem uma cestazinha, ao manhã. Foram cestas a mais. E este ainda a trabalhar na Força Aérea. Também da Força Aérea. O que é que o senhor fazia? Montava asas dos aviões? Não. Ah, eu alugo aviões. Alugo aviões. Se quiser dar um passeio a São Jorge, a Celsa, o senhor vai até comigo ao meu gabinete digital. Digital, é o homem. E passa uma recessão e o senhor vai numa avião. O senhor não me diga que viaja mesmo através de computador, sim. Exatamente. É, homem, isso é uma maravilha, pá. Diga-me uma coisa, trabalhou mesmo para a Força Aérea, foi? Trabalhei nas oficinas. Está reformado agora. Estou sim, senhor. É, homem, como é que vai isso? Eu estou a ver se engana aqui essa gente, mas não está fácil, não está fácil. Como é que se chama, já agora? Domingos Andrade. Domingos Andrade, natural aqui das Lajes. Você já entrou na casa dos 100 ou está lá à beira? Eu já, 64. 64, está bom. Valeu a pena o trabalho, a reforma agora dá para umas coisinhas? Dá para comer, não precisa mais. Já não é nada mal. Não é. As Lajes têm estruturas suficientes para vocês passarem um tempinho aqui? Tem sim, senhor, aqui o nosso banquinho aqui, todos os dias. À sombra, não é? Mais nada. Falta um árvorezinho aqui, um plátano, não é? Para ver se o sol não queima. O presidente aqui da Junta. Todo dia há um maior para a gente. Um árvorezinho. Eu vou falar agora com ele, vou dizer que era um árvore ali ao pé da Santa do Cruzeiro. Sim, mais nada. E eu, aquele falha... maior que é da sombra, a gente já não temos cá. Já, pois é verdade. Mas a gente embarca. Na altura que ela for grande. A gente vai para o estrangeiro. Ao mando depois... fazer um jaziguezinho aqui ao pé da árvore, já não está mal.
Isso eu não falo, é? Não, então, esse homem não fala. Não fala, pronto. Esse homem é burro. É burro, mas aqui o Miguel. Ele levou muito tempo de morra a apanhar bacalhau. Ah, foi? Era da Noruega ou era bacalhau dos Açores? Esse que é o. É queijo, ele quer queijo. Deve cagar. Daquele vaquinha, daquele bem mole, você sabe como é? Ou daqueles calvos. Ah, já percebi, sei qual é. Sei qual. Sim, o senhor também trabalhou na base, não? Nunca trabalhei. Nunca trabalhou? Não. Na base nunca trabalhei. Isso é novo. Isso é novo. Não tenho vergonha de dizer. Agora está na reforma. Ele novo era o chefe da polícia da praia. Oh, já percebi. Sim. O que é que o senhor fazia? Trabalhava a terra? Era a terra? Na terra? Não. Olha, se já se vai embora. Oh. Está a chegar já, se está a ficar. Está as neiras, não é? Você acaba com mais descendente. Ah, é? É. Diga. Agora nas firmes. O senhor também é mesmo aqui das Lajes, não é? Qual é o seu nome, senhor? Francisco Ferreira. Francisco Ferreira. Mora mesmo aqui ou mais para a aldeia nova? Passa para a Ermida. A Ermida, sim, de Edó. Sim, senhor. Vale a pena viver nas Lajes hoje em dia? Uau. Eu vim sempre aqui, depois eu fui acostumado aqui. Nunca saiu da nossa terra, viajou? Já, saí. Onde é que foi? À América, Canadá? À América não, no Canadá, já tive. Foi. São Miguel, São Miguel na Madeira. São Miguel na Madeira, Lisboa. E estive em Angola. Em Angola. Foi dos ex-combatentes, ex-combatentes? Valeu a pena a gente lutar tanto e depois perder tudo? Não, não, valeu a pena nenhum. Foi uma fita treta. Eu lá, milhares de soldados para lá, exatamente. Eu fui ao cabo a entregar a vida de uma bagagem. É verdade, é verdade. Tá, eu estou como outro que diz, saiu-se do estado novo e parece que a coisa ainda piorou, não é assim? Desculpa, mas você arrasta parte do soldado. É verdade, pois, está certo. Sim, senhor. Pronto, aos senhores. Muito obrigado. Olha, menos, a gente disse umas asneiras para aí, que de vez em quando. As asneiras também faz parte. Pode descontrair, não é? É verdade. E espero que viva mais 100 anos. Não sei se vai ser possível, mas. A gente vai fazer por isso, mas não chega lá. Não chega lá, não é? A primeira ilha que esse homem foi, e também vou falar. Diga. Foi a Graciosa. Ah, é bom, é bom. Já não há muitos lá agora. Ele era o representante dos burros anões. Epá, havia lá um negócio que assim ficou os burros anões. Para a terceira era a Graciosa. Já percebi. Ele era o bastonar. Da ordem dos anões? Dos burros anões. Ah, olha, eu não sei se o senhor sabe que hoje em dia se houvesse burros na Graciosa, era um bom motivo para o turismo produzir ainda mais, não era? A gente fala, mas se a gente tirar o máximo proveito daquilo que a nossa ilha tem de bom, no caso Graciosa. E quando fui a Graciosa, eu tinha que para cá, mas era acampado. Já percebi. Não, povo burro. Ele cresceu foi cá, não é? Ele cresceu. Ele cresceu foi cá, não é? Ficou ligeiro. O parreiro agora vai. Não, agora que aquele senhor saiu, agora que está bom, é. Moleita sim, moleita não. Moleita sim, moleita não. Agora está bom. Sim, senhor. Diga. Moleita sim, moleita não. E eu sou direito. E não é não. Ainda sou não. É para a grande rainha. Eu sou direito. Está bom. Ó senhor, um grande abraço para vocês. Nem que seja para daqui uns anos. A gente ver isso e... E para ficar aí gravado. É, já. O senhor não apontou o meu nome. O seu nome. O meu nome. Eu sou natural das Lajes. E o meu nome é Forever Pereira. Forever Pereira. Oh. Parreira. Parreira. Forever Mr. Pereira. Isto é como o gajo mais rico da América, que é o Arano, não é? É isso, e o nome daquele senhor que está ali a fugir, como é? Ali é o vai a fugir, mas Serafim. É Serafim. Serafim que é saudade, não é? Não, Serafim saudade não. Então como é que é? Ele também teve muitos anos na América também. Serafim que é esse, o Serafim? Serafim Martins dos Santos. Epá, mesmo aqui das Lajes. Natural. Das Lajes. Mas, lá, trabalhador reformado, não? Trabalhador reformado. Da onde? Da base também? Base da América. É, homem, isso é tudo da base aqui, é quase tudo da base. Pensa. O senhor está aqui a lixar aqui o esquema todo, não é? 18 anos da base. O único que trabalhou na base foi ele. 24 na América. Veio agora para casa nesta onda ou já veio há mais anos? Há 7 anos. Há 7 anos. Valeu a pena vir para casa? Valeu. Está na hora de descansar um bocadinho também. Quem? A nossa vida não é só a dar, não é? Trabalhava na Flor. Então estava a dizer, tu és filho da Lúcia. É mais velha. O senhor está com o quê? 60? 77. Epá, bastante. Ela neste momento deverá estar com 64. É isso que eu morava lá, eu morava por causa dela. Exatamente. Ah, lá no canal dos Malícias. Morava na Praia do Catano. Isso, Praia do Catano, é isso mesmo. Morava para os pescadores. Ah, no Caboclo. Olha, um abraço para si também. Muito obrigado. Ó, senhores, posso passar a máquina?
Posso passar a máquina em vocês? Pô. Espaço mais aqui. Não, tá bom. Eu tá bom. Se eu queria dizer qualquer coisa, não quero mandar um abraço para ninguém, não é? Tem a família toda aqui na ilha. Está tudo aqui na ilha. Sim, senhor. Isto quando é que vai para a internet? Isto não falha nada. Amanhã está no ar. Está no ar? É, no ar, salve seja, na televisão. É. Se um para o ar, a gente desaparece. Isso é que para aquela senhora dos biscoitos que se entrevistou, que contava as horas. E tem vendido relógios, que são na tenta-fulho. Naquela marca mesmo suíça. E o relógio foi um autorado. Onde tens relógios? É, espera aí que eu tenho aqui. Lá vai relógio. Nova bom. O senhor é que é o cameraman. É. Seu cameraman. Eu sou o realizador. Pronto. Esse homem que está aqui é o argumentista. É, está a ver? Isto é fim. Sabe muito. Isto é fim, não é? Está bom. Isso não falha nada. Não falha nada. Filósofos da Terra, hoje deu um saltinho até às lajes. Um abraço para vocês. Obrigado.